Ontem, né, nós recebemos aqui vários pedidos, muitas pessoas pedindo para que a gente fizesse uma reportagem para explicar o porquê dessa diferença da taxa de lixo, por que que tem contribuinte que paga um valor, enquanto outro contribuinte paga outro valor. A Prefeitura de Três Lagoas, vocês sabem que iniciou neste mês a cobrança da taxa do lixo, né? E o valor, ele é cobrado através da conta de água. O projeto que instituiu a taxa de lixo aqui no município foi aprovado pela Câmara Municipal em 2021. Mas somente agora, em abril deste ano, é que a Prefeitura de Três Lagoas iniciou a cobrança, que tem gerado muitas reclamações. Moradores questionam a diferença de valores cobrados entre os contribuintes. Segundo a diretora do Meio Ambiente, Maísa Costa, a taxa foi definida com base na média do consumo de água de cada imóvel, referente ao período de março de 2022 a fevereiro de 2023. Então, os valores diferem até porque os fatores de cada unidade geradora, vamos chamar assim os imóveis, né, o munícipe, também varia. Um dos principais fatores, né, da memória de cálculo da taxa de resíduos sólidos é a média do consumo de água do exercício anterior, né, entre março de 2022 a fevereiro de 2023. Então, você tem um consumo de água diferente dos seus vizinhos. Então, realmente, a taxa de resíduos vai variar entre os munícipes, levando em consideração que não é que vai variar mês a mês. Ah, eu consumo água, o meu consumo de água é variável, mas a média do consumo não. Então, a taxa do ano de 2023 é uma taxa fixa, porque ela levou em consideração a média do consumo do exercício anterior. A memória de cálculo, segundo Maísa, leva em consideração critérios e valores. Isso, a memória de cálculo, ela leva critérios e fatores, né? Então, o principal fator é o consumo de água, ou seja, a média do exercício anterior. Daí a gente faz a relação com a geração de resíduos daquela unidade geradora. E os demais fatores, a frequência da coleta, vou dar um exemplo. Nos bairros em geral, são 3 vezes na semana. Já no centro, são 6 vezes na semana. No distrito do Arapuá, são 2. Então, cada fator tem uma pontuação. No centro vai ser fator 1, pois tem 6 vezes na semana. Nos bairros, já será um fator menor, pois passa menos vezes. Então, isso interfere no cálculo dessa taxa. E, como eu disse, principalmente a média do consumo. E tem também os fatores de disponibilidade de coleta seletiva, o perfil socioeconômico daquele imóvel e mais o fator de uso, residencial, comercial, prestador de serviço ou industrial. Alguns moradores reclamaram ainda que o valor do consumo de água e esgoto foi menor do que a taxa de lixo. Dependendo da onde ele está, né? Como eu te disse, no centro, provavelmente pode acontecer isso sim, né? Por causa dos outros fatores que são os índices maiores. Porém, também cabe a revisão, tá, Ana? É muito importante ressaltar que qualquer dúvida do munícipe referente a essa cobrança, referente ao valor de sua taxa, ele pode procurar, né, a tributação que fica ali na Avenida Rosário Congro, né, na antiga Electro, em frente à ferrovia, e protocolar uma solicitação tanto de desvincular, né, a conta de água, até às vezes para melhoria de visualização de valores, assim como prestar esclarecimentos, né, de como chegou aquele valor para ele. Porque no caso, se ele for ficar vinculado na taxa de água, ele é obrigado a pagar todo mês aquele valor que vem junto da taxa de lixo, né? Sim, um dos métodos que a legislação prevê é que o pagamento, a cobrança da taxa, seja vinculada a outro tipo de serviço público, né? Desde que a concessionária, a prestadora daquele serviço, no nosso caso a Senansul, a anuia. Então, você pode desvincular, caso seja do seu anseio, assim como você pode desvincular e continuar parcelado, ou no talão de água, que é questão de facilidade de você não ter que ir na prefeitura, ou às vezes você tem uma dificuldade pelo site, pelo link, né, da taxa do lixo no próprio site da prefeitura, mas tem essa opção sim. E a sua pergunta, se vem pelo talão de água e ele não vai desvincular, sim, ele vai ter que pagar daquela forma, aquele método de cobrança. Os cálculos da taxa de cada imóvel, segundo a diretora, foram feitos por uma empresa contratada pela prefeitura. Teve uma licitação, né, onde foi contratada uma empresa, uma consultoria especializada, para fazer a implementação. Então, eles fizeram todos os estudos diagnósticos situacionais junto à Sanesul, através de um convênio que foi firmado entre a Prefeitura e a empresa de saneamento do Mato Grosso do Sul, onde eles fizeram todos esses estudos prévios, né, de bibliografia, metodologia, formatação de cobrança,
a própria memória de cálculo, né? E também estudos de fontes secundárias, que são a implementação em outros municípios. Lembrando que Três Lagoas é o 51º município a implantar a taxa aqui no nosso estado. A lei prevê isenção da taxa para inscritos no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. O não pagamento, ele pode se enquadrar na isenção, né? Existe uma outra lei que veio posterior à implementação da taxa, que prevê tanto a taxa social quanto também a isenção. É uma lei específica, você tem que estar enquadrado no Cade Único, similar também à lei dos benefícios do IPTU. Então, você tem essa opção. No próprio decreto que regulamentou a implementação da taxa, tem algumas localidades já lá que já é constatado o perfil socioeconômico, né, de estado de vulnerabilidade, como o Novo Oeste, parte da Vila Piloto, região das Primaveras, Hortênsias, Violetas, já se enquadra. Então, automaticamente, eles já estão enquadrados como tarifa social. Então, quem não concorda, né, com os valores, além dele solicitar a desvinculação, que é uma das opções, ele também pode questionar esse valor, se não estiver concordando, e aí o pessoal faz uma nova análise? Sim, ele pode solicitar a revisão, a gente repassa para a consultoria, onde vai fazer uma reanálise, a gente pode estar agendando uma reunião para demonstrar para ele como que chegou nesse valor.